A arte salva, não é mesmo, pessoal? E todo mundo sabe que estamos vivendo um momento que nunca vivemos antes na vida. E a literatura, com toda certeza, tem nos alimentado de forma surpreendente. Esses aqui são alguns dos trabalhos que nós realizamos de janeiro até agora, em maio, lançando de forma artesanal. Muito bom receber essa criatividade toda nesse momento. Este aqui foi todo realizado por um projeto chamado como Flechas ao Vento, projeto de incentivo à literatura. Todo organizado por Fabimés. Este é do Clube de Poetas, organizado por mim, através do Desafio Literário, nos encontros de um ano. Este aqui é um dos livros que a gente está fazendo agora em papel pólen, também a impressão. Esse aqui é um deles. Então, além do papel reciclado, agora é papel pólen. Um trabalho supimpa da organizadora e professora Zaira Cantarelli, com os alunos do ensino médio, poesia com o objetivo de gentileza. Então, temos aqui vários trabalhos que chegaram. Esse aqui é da Amador Martins, um projeto gráfico diferente, pequeno. Esse aqui é em HQ, muito bom. Fazia um bom tempo que não trabalhávamos com um projeto deste, em HQ. Esse é especial, né? Porque foi organizado pela Maria José Goldsmith e é do autor Jaime Bastos, que já não está mais entre nós, mas foi feito com todo carinho. A gente adora fazer parte de trabalhos assim, especiais, né? Uma bela organização realizada pela autora. Esses três aqui, na realidade, são do Isaac Machado. Esse é um projeto especial, mas este foi todo dedicado à sua musa, à sua eterna namorada. São 65 páginas de puro deleite e amor. Então, a arte realmente tem nos alimentado. Né? A gente sabe que não está quase saindo de casa nesse período. Olha só aqui um infantil, escrito por Jonathan Henrique. E um outro infantil também, só que agora esse aqui foi escrito por uma criança. Acho que ela tem 9, 10 aninhos. Nós colocamos detalhes em amarelo, que é a cor que ela gosta. A costura também com linha amarela. Foi todo escrito e desenhado pela autora Mirim. Um projeto muito carinhoso, que a gente adora fazer. Olha aqui, este também. Rosinha Maciel. E nós iniciamos o ano com o Rogério Salgado. Foi o autor que foi premiado o ano passado para ganhar 50 exemplares. E está aqui o livro dele, comemorativo aos 45 anos de sua carreira literária. Então a gente fica muito feliz em participar, em fazer não somente livros, mas amigos, mais do que tudo. Isso não tem preço.